Oi gente, mais um vlog aqui pro canal e eu vou atualizar vocês porque faz muito tempo que eu não venho aqui. E esse é vários takes das semanas, não é nem de uma semana, são várias semanas eu peguei os takes aí que aconteceram nessas semanas. Eu vou atualizar vocês de tudo, do estágio, do meu método de estudo. E para quem me acompanha no Instagram tem visto as atualizações, porque eu estou sempre por lá nos stories, no feed, e estou mostrando a minha rotina. E me desculpem pela minha voz, eu acordei rouca hoje, mas eu preciso narrar esse vídeo para postar logo, porque a memória do meu celular tá muito cheia, eu preciso postar esse vídeo. Então fiquem comigo até o fim desse vídeo, vou contar tudo para vocês. E espero que vocês gostem. A primeira novidade é que o meu TCE foi deferido. O último vídeo, ele estava em andamento, que eu mostrei para vocês como que preenche o TCE, como que submete o TCE, que é o termo de compromisso de estágio. Eu ensinei passo a passo. Se você não sabe como é, vai lá, assiste. E esse aqui eu tô só atualizando vocês que foi deferido, graças a Deus. Eu já estou no estágio, ele termina dia 5 de junho. Esses vídeos que vocês estão vendo é na sala de aula, eu me arrumando pro estágio, vocês viram no início do vídeo. E lá no Instagram eu tenho postado meus looks do estágio, a minha rotina de estagiária. Então se você gosta de conteúdo assim, o link das minhas redes sociais estão aqui na descrição do vídeo, dá uma olhadinha lá. A minha rotina está sendo acordar de manhã, eu tô acordando 8 horas, às vezes acordo um pouco mais cedo, um pouco mais tarde. Começo a me arrumar 11h30, almoço meio-dia e saio daqui de casa 1h25. E chego lá na escola 1h30, porque a escola é muito pertinho aqui de casa. Esse é um conselho que a gente dá na disciplina também, porque é só um estágio obrigatório. Tu só cumpre um horário e você não é pago pra isso. Então você escolhe uma escola perto de você e você cumpre as suas horas lá. O meu estágio é na educação básica. Eu tô estagiando no primeiro ano do ensino fundamental. E são crianças com idade de 6 anos. A professora regente da sala é muito gente boa, muito legal. Eu tenho aprendido muito com ela. Eu tenho trabalhado muito também. Eu não sou o tipo de estagiária que fica só observando. Então, eu sempre estou me prontificando para fazer tudo. E eu não espero ninguém me mandar. Na verdade, ela não me manda fazer nada. É eu que estou sempre fazendo alguma coisa. Eu sou professora também na sala. Ela sempre fala comigo como professora. Então, a professora Thalia. Então, ela já me apresentou para a turma falando que na sala haveria duas professoras. Então, a gente divide as tarefas na sala. Eu sempre fico com ela. Ela cola os trabalhinhos no caderno, eu fico com ela para colar os trabalhinhos também. E de lá eu fico sempre observando qual aluno que está com dificuldade e eu sempre fico lá ajudando. Às vezes eu faço grupinhos no fundo da sala e a gente fica fazendo as atividades. E tem sido muito produtivo, ela tem gostado muito também, que eu sou muito proativa. Eu tenho recebido muito elogio, tanto do meu supervisor, que é o coordenador da escola, quanto da professora que eu auxilio na sala. Ela me contou de alguns estagiários que passaram por lá e alguns nem se interessavam, não olhavam nem para as crianças, outros ficavam no fundo da sala só mexendo no celular, cumpriu aquele horário embora, outros faltavam muito. Ela gostou muito de mim, e que a sala ficou até melhor da aula. Ela ficou mais motivada também por ter ajuda, pelo fato de ser muita criança para ela. Isso complica um pouco o professor e eu super entendo. E tá sendo maravilhoso poder compartilhar e viver essa experiência. Tá sendo incrível ouvir a experiência dela, ver e ajudar também. Antes do estágio, eu estava muito nervosa de estagiar, porque eu tinha escutado muitos relatos negativos e outros frustrantes. Pessoas que não gostam da profissão e outros, infelizmente, que passam por isso mesmo. São meio que escravizados na sala de aula. Às vezes o professor não quer ajudar o estagiário e ele acaba se sobrecarregando. Isso é verdade. Isso eu sei que acontece. Infelizmente, aconteceram com outras professoras. Mas a questão também tem o outro lado, que é pessoas que são frustradas na profissão, que não gostam da profissão. E falam que isso é ruim e que vai ser ruim para todo mundo. Só que não é. Eu tenho tido convicção já na sala de aula. Eu pensei que no terceiro semestre, cursando pedagogia, eu ia me arrepender. Gente, eu não me arrependi. E na sala de aula, sendo professora, aí que caiu a ficha que realmente é isso que eu quero fazer. E eu acertei.
Quando eu entro no portão da escola, tem as fileiras das crianças e conforme os professores vão chegando, eles vão levando a fileira da sua turma para a sala. A primeira fileira é da turma que eu auxilio. Nos primeiros dias, eu nem conseguia gravar o rostinho dele, mas na segunda semana de estágio foi muito marcante para mim e eu vou contar para vocês por quê. Eu fui entrando no portão, só que é muita gente entrando ao mesmo tempo e as crianças falando alto, gritando, e é muita gente. Então eu meio que vou me esquivando pelas pessoas e entrando já no corredor. Só que do lado as crianças estavam no pátio e elas começaram a gritar: "E professora, professora, a gente tá aqui." Só que, assim, eu imagino que era para outras professoras. Até que um saiu da fila, foi até mim, pegou na minha mão e mostrou: "Professora, a gente tá bem ali na fila." Aí, como já tava passando do horário, eu fui até lá com eles, eles me abraçaram. Aí eu falei com a pessoa que tava organizando a fila e perguntei se eu podia levar eles pra turma. Ela falou que sim, não tinha problema. Então eu levei eles pra turma. E isso foi muito impactante porque eles já me reconheciam como professora. Então, ser chamada de professora, gente, foi muito incrível para mim, sério. Para vocês pode não ser nada, mas para mim foi muito importante. E o mais legal para mim é que eu fico toda sem jeito, morrendo de vergonha quando eu tô andando na rua e eu encontro do outro lado da rua, eu ouço, na verdade, o som: "Ei, professora!" E dá um tchau. Eles não param de gritar, de falar enquanto eu não olho para eles. Como eu não tô muito acostumada com isso, eu demoro para olhar. Mas de vez em quando eu ouço aquele grito, eu olho, é um aluno nosso. Então eu dou tchau, alguns até me abraçam. Outros estão me esperando na porta quando termina, bate a campa. Como eles já sabem que eu moro aqui na rua, então eles já vêm comigo. E tá sendo incrível. E eu devo isso tudo a Deus, porque antes de iniciar o estágio, de eu incluir essa matéria de estágio na minha grade de disciplina, eu orei pra Deus e orei com fé. Eu gostaria de aprender, eu gostaria de ter uma experiência boa no estágio, porque eu queria colocar em prática tudo aquilo que eu aprendi na teoria. E aprender mais, porque nem sempre a gente não sabe de tudo, a gente vai aprender na prática. E ter essa experiência de sala de aula junto com o professor que já está ali há alguns anos é muito importante. Então, só tenho coisas positivas sobre o meu estágio, graças a Deus. Tudo depende da gente. Então, você tem que ser uma pessoa proativa, você tem que ser uma pessoa observadora, você tem que ver algo e ir lá fazer. Então, não espere por ninguém, faça você. Quem está querendo aprender é você, é a sua experiência. Então, o tempo todo fique ali, busque aprender mais, seja amigo do professor. Sempre esteja conversando com ele, tire todas as suas dúvidas e é isso, gente. Então, essa é a minha experiência. Eu estou sempre lá pelo Instagram, compartilhando diariamente a minha rotina. Agora eu vou falar sobre o meu método de estudo, porque todo mundo está perguntando isso e eu vou mostrar para vocês como que eu estou estudando. Estou um pouco atrasada, estou, porque eu fiquei doente. Em abril eu fiquei muito doente, peguei a virose e fui parar na UPA. Muita febre, dor de garganta. Eu faltei uns 4 dias no estágio. Foi bem difícil para mim e logo depois o meu esposo também ficou muito doente. E nesses dias que a gente estava muito doente, acho que ficou quase umas 3 semanas. E por isso acumulou muita matéria. Eu vou até gravar um vídeo. Acho que isso seria bom para todo mundo, porque a gente sempre acumula matéria às vezes, né? Por esses imprevistos. Vou também mostrar para vocês as fichas de estágio, como que preenche elas, o formato de relatório. Tudo eu vou mostrar para vocês no decorrer dos dias. Conforme eu for fazendo, eu vou gravando vídeo. Vou deixando aqui tudo gravado, porque eu tive muita dificuldade para saber dessas informações. E eu não quero que você passe por isso, caso você seja estudante de pedagogia no EAD, principalmente na Estácio. Então, você já vai conhecer como é que eles trabalham, como é que é, e você já vai saber. A minha forma de estudar esse semestre está sendo bem mais prático, porque antes eu ficava 1, 2 horas em uma disciplina só e eu ficava com muito sono, procrastinava, ficando muito cansada. E realmente, isso cansa muito. Então, eu comecei a colocar alguns minutinhos para cada disciplina. Então, eu pego 2 disciplinas ou 3 disciplinas e vou dividindo. Mesmo que eu não termine toda essa aula, eu já iniciei. E isso não fica cansativo, porque o que cansa mesmo é tu ficar muito tempo em uma disciplina só. Isso faz teu cérebro ficar cansado. Então, eu tenho intercalado disciplinas. Eu vou mostrar para vocês na prática daqui a pouco. Eu tenho dividido por tópicos e subtópicos e tenho colocado setinhas e bolinhas como exemplos. Eu vou mostrar para vocês agora. Eu peguei aqui meu caderno de estágio. Esse aqui, as duas matérias de estágio que eu tenho, que é o teórico e a prática. E nas duas a gente tem aula, a gente tem módulo. Na parte de estágio mesmo, a prática de estágio, eu tenho 5 temas.
13 aulas. Esse controle de aulas eu preciso atualizar eles, tá bom, gente? Estou estudando e não tô grifando as que eu já estudei. Essa aqui, que é prática de ensino e estágio suplementar em docência e educação infantil, é o estágio que eu tô fazendo na escola. Só que essa disciplina, ela também vem com aulas. A gente não faz avaliação, a gente apresenta o relatório e as fichas. A matéria que a gente faz a avaliação é a outra disciplina que complementa essa, que é a prática de ensino na educação básica. Então, todas as disciplinas que complementam o estágio, ele sempre está escrito como prática. No caso, eu tenho o estágio. A disciplina que complementa essa, que eu vou fazer a avaliação, é a prática de ensino na educação básica. Então, quando eu fui incluir a minha matéria de estágio para fazer esse semestre, eu já aproveitei e peguei a matéria teórica, que eu tenho que fazer a avaliação. Então, assim, eu coloco o título da matéria aqui. Como esse caderno, eu divido ele em dois, que são os dois estágios, o teórico e a prática, né? Então aqui no início tem essa aqui, que é a do estágio que eu tô fazendo, e a teórica, que eu tenho que fazer a avaliação, que é esse aqui. Eu coloco o objetivo da aula, aprendizagem humana, e o significado do termo aprendizagem. Você tenta ler o conteúdo antes de escrever, para você entender o que se trata aquela aula. Depois que você souber do que se trata, você começa a sua anotação. Ciente do que você está escrevendo. Você não só vai copiar, você vai realmente aprender escrevendo. Então, o objetivo dessa aula é a aprendizagem humana. Aqui eu coloquei o conceito etimológico, coloquei setinhas e bolinhas para ser o tópico. Então, conceito etimológico do termo. Acho o que é. Do que se trata esse tópico. E assim vai, gente. Vocês podem ver que é uma anotação mais enxuta, mais clara. Dá para entender. Não é aquilo cheio de coisa. E é muito mais fácil a gente lembrar disso do que escrever um monte de coisa. Então é muito bom a gente fazer isso. Lê um tópico, lê um parágrafo. Entende do que se trata aquilo. Tenta criar um tópico e um subtópico. Colocar não é uma regra, mas você pode utilizar também esses visuais, eu não sei o nome que fala. Eu coloquei bolinha, setinha, você coloca o que você quiser. Às vezes você pode até mudar de cor de caneta, que nem eu fiz aqui também. Também é legal você desenhar no seu resumo. É isso que eu faço, ó. Vou até mostrar pra vocês. É uma pirâmide de como a gente aprende. Então, bem aqui, 10% quando lemos, é isso que a gente aprende, 10%. Quando a gente escuta, a gente aprende 20%. E quando a gente apenas vê, a gente aprende 30% quando observamos. E quando a gente vê e ouve, a gente aprende 50%. Olha, conversando, perguntando, repetir, a gente aprende 70% do conteúdo. 100% quando a gente escreve, interpreta, traduz, enfim. E 95% quando a gente explica o conteúdo, resume, estrutura, define, generaliza, elabora e ilustra. Isso a gente aprende 95% do conteúdo. Então, estou indo muito bem de estar escrevendo. Às vezes eu explico pro meu esposo também. Peguei meu histórico escolar só para mostrar para vocês como é de disciplinas de estágio. No nosso curso de pedagogia, nós temos 3 estágios que a gente tem que cumprir. Eu já iniciei o meu primeiro estágio, que é no 5º semestre, que eu estou agora. Incluí o estágio em educação básica. Eu concluí o estágio, que é esse aqui, e a prática de ensino na educação básica, que é a teórica. Então, você sempre inclui uma matéria de teórica, que é essa aqui, e o estágio mesmo. O estágio é que eu faço na escola, que eu tenho que apresentar como avaliação, que no caso é só as fichas e o relatório final. É só isso que eles pedem. E a prática é a avaliação que tu tem que fazer da disciplina, que eu já mostrei pra vocês como é que é. E as outras duas são essas aqui. Eu tenho esse estágio em processos educacionais, então a prática que inclui ela, que eu tenho que fazer a avaliação, é essa daqui. Prática de ensino e gestão educacional. O outro estágio que eu tenho que fazer é estágio em organização não escolares. Eu tenho que fazer
em outro lugar que não seja escola. Pode ser qualquer lugar, uma empresa que tenha CNPJ. A matéria que eu tenho que fazer a avaliação dela é essa daqui, que é prática de ensino em organização não escolares. Os três estágios têm três disciplinas que complementam, que é o teórico e a prática. As três que complementam o estágio, a gente faz a avaliação. As outras três, que são os estágios, a gente só tem que apresentar as documentações necessárias. E esse aqui é o meu caderninho de estágio. Eu comprei ele, é bem pequenininho, é tamanho A5, só mesmo para anotar o que eu observo durante o estágio, que eu tenho que preencher as fichas, fazer o relatório do meu estágio. Fundamental você ter um caderninho para você anotar tudo. Então eu anoto, vou mostrar para vocês aqui como é que é as minhas anotações, os dias da semana, tudo certinho, para quando eu for anotar na minha ficha já tá tudo certo. Coloco o tema, atividade, tudo certinho. Tô até colocando alguns tópicos aqui que eu tenho que formular o meu relatório. Então, o que que eu tenho que escrever no meu relatório? Tô colocando a estrutura da escola, sobre a cantina, a secretaria, a coordenação pedagógica. Então, eu coloquei um monte de coisa aqui que eu tenho que formular o meu relatório. São perguntas específicas e quando eu for na escola, eu começo a observar e vou escrevendo embaixo, já para formular o meu relatório final. As fichas, gente, elas vêm assim. Aqui em atividades realizadas é aquilo que eu mostrei para vocês no caderno. Eu coloco o dia da semana e coloco as atividades que a professora passa durante os dias. Que tudo é a professora da disciplina que disponibiliza pra gente, então eu já baixei, é só ficar entre... Você imprime quantas folhas forem necessárias e preenche manualmente, tá bom? Teve essa dúvida se era digital? Não, é manualmente. Você pega a caneta igual tá aqui e vai colocando os dias, a data. Tem que preencher também o início do estágio, a hora final. E essas são a ficha de frequência. No outro vídeo eu venho falar um pouquinho mais com vocês, mostrar as outras fichas, porque o vídeo tá ficando muito longo, mas eu vou mostrar pra vocês tudo certinho como é que é. E vou mostrar pra vocês também como que a gente faz o relatório. Bom, gente, a gente se vê no próximo vídeo. Esse vídeo já ficou bem longo, mas eu tentei explicar pra vocês o máximo que eu pude.